Amo-te como a brisa mansa e suave que encrespa as ondas do mar. Amo-te como o vento que acaricia os coqueiros, que os faz balançar. Amo-te como a voz materna que embala um filho na canção de ninar. Amo-te tal qual as chuvas vindas caídas do céu para a terra vivificar. Amo-te como o vento apaixonado que te busca por terras distantes. Amo-te como o oásis, o deserto ardente incandescente a te abraçar. Amo-te como a luz diáfana do azul do céu, das estrelas, o mar, o luar. Amo-te, meu amor, com anseios d'alma que muito te quer encontrar. Amo-te como as pequeninas gotas de orvalho amantes sobre a flor. Amo-te como um entardecer sereno, nostálgico, carente deste amor. Amo-te, busco-te como a ave solitária procura aconchego no ninho. Amo-te como a aurora que resplandece em luzes, beleza, cor e calor. Amo-te com estas emoções antigas, esperanças do hoje e do amanhã. Amo-te com afagos das almas amorosas, apaixonadas, ternas, irmãs. Amo-te, chamo-te, sinto-te nos momentos presentes da minha vida. Amo-te, quero-te, anseio-te na paixão destes versos, meu doce amor. Primeiros versos ao meu amor é um poema de Rosileide Farias, aqui dito por Joaquim Sustelo.